aí pessoal, tudo bem? Vamos para nosso segundo tutorial, segunda aula sobre OpenTunes. Hoje a gente ainda não vai desenhar, tá certo? Talvez eu faça uma linha ou alguma coisa. Acho que vocês já vão falar, não, então eu vou esperar logo três, né? Mas é necessário, pessoal, vocês observarem cada uma das coisas. Hoje vai ter uma coisa que é importantíssima, que é o trabalho com a menu file. Isso aqui a gente já viu. A gente vai trabalhar mais especificamente no menu file aqui, porque esses outros aqui a gente vai descobrindo enquanto vai trabalhando, né? Mas esse aqui é importante. Por exemplo, digamos que você queira trabalhar com o XSheet aqui, certo? O XSheet ele tem a sua própria, seu próprio menu, certo? Aqui. Então, configuração da cena, configuração de câmera. Então tem várias coisas que você pode fazer aqui, estando trabalhando, né, com o XSheet. Então as outras coisas também são importantes, mas a gente vai hoje trabalhar apenas com o menu file, tá certo? Uma das coisas importantes para a gente saber é sobre o projeto que você está trabalhando, tá certo? Então aqui a gente tem o gerenciamento de projeto e project settings, certo? Que é a configuração do projeto. Aqui você vai modificar as pastas ou não, né? No caso aqui é só para vocês descobrirem mesmo como faz. Cada projeto que existe no OpenTunes ele tem que ter o seu arquivo principal. Gente, aqui é a configuração de projeto desse projeto, certo? Então você não vai achar um outro projeto aqui, tá bom? Dentro do projeto Sandbox você vai ter as pastas a qual você pode modificar, tá certo? Então a gente vê aqui que cada um deles tem uma função, né? O inputs são os elementos que você coloca dentro da cena, certo? Assim como drawings vai para a pasta drawings. Cada cena ela tem vários drawings, então a gente tem uma cena e dentro da cena a gente tem os drawings, tá certo? Então as saídas, né, os outputs, as cores, né, as palhetas e os scripts, que são arquivos automáticos que você digita, né, no lugar de desenhar você digita. Quando você clica em New Project, aí sim você pode ter um novo nome, né, para o seu projeto. Vai ter um outro projeto aqui que eu não vou digitar o nome nenhum, vou cancelar depois. E também as suas várias pastas, tá certo? New Project é um projeto diferente desse que você já está usando. E o Project Settings é esse projeto que você já está utilizando, ok? É importantíssimo a gente saber disso, tá bom? Dentro do file aqui, anteriormente tinha uma saída chamada Preview, certo? Não tem mais aqui, porque o programa vai se desenvolvendo, né? Então eles acham outros lugares para colocar. Então a gente vem aqui em Render, tá certo? Render, você vai exportar os arquivos que você fez, né? Então se você fez uma mãozinha aqui, então quando você manda para o Render, você vê isso aqui. Então aqui tem, inclusive, aqui já tem a linhazinha de render para quando você clicar já sair o filme, né? Já sair o que você fizer aqui dentro, tá bom? Bom, a gente tem o Preview Settings. O Preview Settings, você vai ter qual é a câmera, né? Qual é o frame que começa, qual é o frame que termina, quantos passos, isso aqui é importante para você saber. Digamos que você fez uma animação de 12 quadros, mas você quer saber se ele ficou legal sem precisar renderizar toda a cena. Então você coloca Step 2, então os 12 quadros que você criou se transformou em 6, então fica mais rápido para renderizar, né? Isso é importante para vocês saberem. Então a configuração de arquivo aqui você pode escolher se ela pode ser comum, pode ser melhorada, pode ser a mais alta de todos, então tem várias possibilidades aqui. O standard é o normal, né? O comum. 8 bits também, às vezes tem 16, tá aí, 16. Enfim, tem várias, várias possibilidades, né? A quantidade de CPU, né? Você vai usar aqui memória, né? Toda a memória, né? Você vai também colocar o nome do render. Então é melhor não colocar, nunca coloque o nome, né? Porque se você colocar, quando for renderizar, o nomezinho vai ficar aqui. Então vai ficar uma coisa chata, né? Então é melhor nunca use, tá bom? Você já viu o preview setting, então você vai ver o preview. Porque não apareceu, aqui diz que o comando não pode ser executado porque não existe cena, né? A cena está vazia. Então vamos desenhar. Percebam, aqui não tem nada, tá certo? Quando você clica em desenhar, que seleciona a coluna que você quer trabalhar, então você clica aqui. Quando você faz qualquer coisa, aí já aparece as cores, né? Só são duas cores, né? Uma cor transparente e a cor preta.
porque as outras serão colocadas aos poucos para cada camada que vai aparecer aqui. Então, se você vir aqui no preview, você já vai ver a cena, tá certo? É só para você assistir. Acho que esse é o único desenho que a gente vai fazer hoje. Existe também o Output Settings. Isso aqui é importantíssimo, porque é a partir daqui que você vai fazer o seu filme, certo? Aqui são as configurações que a gente já tem, 1920, 1080, os formatos, né, que a gente já tinha visto também na entrada, os de saída, né, como eu falei, né, standard, normal, 8-bits, 16-bits, todas as CPUs, importante isso aqui. 3GP e AVI são os tipos de saída de vídeo, né, 3GP e AVI, deixa eu ver se tem outro, MOVE, deixa eu ver se tem MP4, são tipos de arquivos de vídeo, quando você exporta já sai em vídeo. Esses outros aqui, BMP, JPEG, o NOW eu não conheço, PNG, RGB, enfim. Esses outros aqui, TIFF, são arquivos de foto. Você não vai exportar o filme. Você vai exportar as fotos de cada um desses quadros que você vai desenhando aqui. Você exporta e importa ele em outro programa, um programa de edição, para você poder colocar som, né, sincronia de voz e tudo mais. É interessante trabalhar com o tipo de imagem. Eu gosto muito de trabalhar com uma PNG. Porque no lugar de exportar um filme, tipo AVI, eu vou exportar os quadros, se é a mesma coisa. É a mesma coisa, mais ou menos. Porque, imagine o seguinte, você está renderizando uma cena de, sei lá, 500 quadros. E aí você vai exportar o filme. Quando você exporta o filme, no meio do filme o computador trava, falta energia. Enfim, acontece alguma coisa, você perdeu toda a sua animação. Você vai ter que exportar tudo de novo. Quando você exporta só os desenhos, se der algum problema, você vai ficar com o que já exportou gravado, né? Então basta abrir novamente e exportar apenas o que faltou. Voltando aqui para o menu File, você vai ver uma coisa que tem em grande parte dos programas, que são as preferências. Aqui você vai ver coisas tipo saída, alocação de memória. Se você vai salvar, né? Salvar automaticamente é importante. De 15 em 15 minutos ele vai salvar automaticamente, vai que falta energia, né? Mas cada um faz a sua escolha, tá certo? Pode ser 15 minutos, pode ser meia hora, pode ser 10 minutos. Então você escolhe, é só clicar aqui que ele de 15 em 15 minutos salva o seu arquivo. Na interface você vai escolher como é que você vai conviver com esse ambiente aqui, certo? Então tem o Light, que é clarinho. Você tem o Default, que é o normal que a gente usa. Tem o Dark. Muita gente gosta de usar o Dark porque descansa a vista, né? Você fica mirando só no centro da tela, é melhor mesmo. Existe o Blue, um pouco mais claro, né, do que o normal. E existe o Default, que também é claro, parecido com o Blue, certo? Uma outra coisa também interessante são as linguagens que você usa quando você trabalha com o seu OpenToons. Aqui tem várias línguas, não tem português. As pessoas usam normalmente o inglês mesmo, então deixa em inglês, tá certo? Os tutoriais normalmente são em inglês. Tá certo? O tipo de cursor do mouse, né? Os ícones, você pode aumentar o tamanho dos ícones ou reduzir o tamanho desses ícones aqui. Aqui vocês vão olhar cada uma das opções, existem várias possibilidades. Vamos à última coisa que interessa aqui. Shortcuts. Os shortcuts, gente, são as teclas de atalho para... Olha só, o First Frame tem Alt mais. Last Frame... Não, Alt mais vírgula, né? Alt vírgula, First Frame, último frame, Alt ponto. Então vamos usar aqui, vou usar a tecla Alt, vou puxar aqui para ver se ele vai mesmo. Vamos ver. Alt ponto. Olha aí, foi para último quadro. Alt vírgula. Então você, para facilitar o uso depois de um tempo, quando você vai se acostumando, você vai usando os shortcuts para as teclas de atalho, né? Link para Flipbook não tem, né? Então você pode criar o link. Então você já existe alguma coisa com Alt. E agora, o que você faz? Ele também explica para você que as teclas já existem. Algumas teclas não existem. Então você vão Ctrl Alt alguma coisa. Ctrl Alt J, Ctrl Alt K. Então vocês vão se adaptando a isso aqui. É bom se adaptar primeiro com o que já tem. O OpenToon já tem algumas coisas prontas, tipo, pronto aqui, ó. Novo efeito especial, Ctrl F. Nova saída, Alt O. Play, né? Se você quiser dar o play, simples apertar o botãozinho, você aperta P. Aperta P e assim por diante, né? Existem vários e você pode criar outras aqui.
no Configure Shortcuts. Por enquanto é isso. Na nossa próxima aula, prometo que a gente vai mexer mais no desenho. Tá certo? Gostaria também que vocês, além de curtir, de compartilhar, vocês também podem apoiar essa série lá no apoia.se/LulaBorges, apoia.se/LulaBorges. E aí você pode fazer pequenas doações a partir de R$1, né? É importante para eu poder me dedicar cada vez mais ao OpenTunes, ao ensino, à arte e à animação. Qualquer coisa, comentem, dê o like, né? Compartilhem, vejam quais são as dúvidas de vocês, que aí a gente vai tentando resolver. Tá certo? Tchau, pessoal. Até a próxima. Bye, bye.